Fala aí pessoal, tudo bem com vocês? Sejam todos muito bem-vindos ao meu canal. Para quem não me conhece, meu nome é Cleiton. Hoje estou trazendo para vocês aqui, ó, o drone com GPS mais barato que eu já encontrei até hoje no AliExpress, meus amigos. Esse aqui é o ZD012, pessoal. Tá na faixa aí de R$200, R$220 ou até menos um pouco, dependendo de quando você está vendo esse vídeo. Vou deixar aqui do lado para vocês verem, eu fiz uma simulação de quanto que iria sair para mim esse drone. Saiu por apenas R$166, meus amigos. É isso mesmo. Além de colocar aquele cupomzinho de desconto que a loja deixou disponível aqui para mim, tá aqui embaixo. Só você clicar lá no link exclusivo aí da loja. Tem um cupomzinho de desconto lá. A loja ainda forneceu aí um bônus a mais, né? Então, baixou aí de 220 aproximadamente, 270 para R$166, um drone aqui, ó, com GPS, meus amigos. Você já vai pagar juntamente com o drone aquela taxinha do governo, né, para poder fazer a liberação do produto, porque o produto está abaixo dos $50, então a taxa é bem menor. Tá na faixa aí de uns R$30, R$40 aproximadamente. O produto vai passar direto ali, tanto é que tá aqui, ó, pelo remessa conforme, então ele vai passar direto e você não vai pagar nada mais por isso. Fechou, pessoal? Então vamos fazer um unboxing aqui para a gente poder ver tudo o que vem dentro dessa caixinha aqui do drone mais barato que existe com GPS. Bora lá! Tá aqui, pessoal, ó. ZD012. Dronezinho até bonitinho, como vocês podem ver. Você pode comprar na versão com uma ou com duas baterias. Esse aqui, se eu não me engano, ele vem na versão aí com apenas uma bateria, tá? Tá aqui as cores: preto, vermelho, laranja e azul. Deixa eu romper o lacrezinho aqui. Ó, vem dentro da bolsinha aqui ainda, ó. Bacana demais, hein? Deixar a caixinha do lado. Ó. Ó, esse aqui é a versão laranja. Por que que eu gosto dessas cores, pessoal? Porque fica fácil de achar. Se caso o drone vier a cair, vier a perder, é mais fácil de você localizar aí o seu drone. O pessoal gosta muito de drone preto. É discreto, é, mas se cair no meio do mato, cair em algum lugar, dificilmente você vai conseguir achar o drone. Então tá aqui ele. Já veio até com a bateria já inserida nele aqui. Temos aqui o seu controle. Aqui nós temos o seu manualzinho, né? Aqui o manual. E aqui temos a parte falando sobre o aplicativo dele. E não tem mais nada. Aqui são as hélices reserva, a chavinha. Aqui tem um cabinho de carregamento para você fazer o carregamento da bateria. E só isso. Vamos lá. Seu controle, como vocês podem ver aqui, usa pilha. Então vou ter que pegar uma pilha ali para a gente poder fazer os testes. Ligar o nosso drone. Você levantando aqui, você consegue colocar o celular. Tá? Então o celular vai aqui nessa parte de cima. Aqui tem um botãozinho aqui que é para fazer... Parece que é flip 360, acredito eu, tá? Aqui esse botão de cá. Esse daqui eu não sei ainda o certo que seria. Esse de cá tá para foto e para vídeo. Apertou uma foto, tira, apertou uma vez, tira a foto. Apertou e segurou, grava vídeo. Esse daqui talvez seja para velocidade do drone. Aqui do lado para GPS. Você ativa e desativa o GPS. Aqui deve ser para poder fazer aí, a calibração. A parte de ativar e desativar os motores. Então você dá partida nos motores aqui. Essa parte aqui é a parte do retorno automático, né? Você aperta aqui e ele ativa aí automaticamente o retorno aí do drone. Botãozinho de liga e desliga. E aqui deve ser para poder subir o drone e pousar aí o drone, tá? Fora isso, não tem mais nada. Um controlezinho aqui bem simplesinho, né? Tá, pelo valor que o drone tá custando também, né? O drone, você pode ver que o drone é dobrável, bem pequenininho, bem leve, pesa menos de 249 gramas. Temos aqui na parte de baixo dele uma câmerazinha de fluxo óptico, para poder ajudar na estabilidade, que é muito importante. O drone não tem gimbal, tá? Apenas essa câmerazinha de servo mecânico que sobe e desce. Temos aqui na parte da frente dele luzinhas de posicionamento, luzes de posicionamento nas partes de trás e na parte da frente também. Utiliza motores brushless e as hélices são de pétalas, tá? Então são fáceis para você estar substituindo. Só você trocar hélice por hélice, fechou? Bem facinho, facinho. Parece que tem uma luz aqui em cima também. Essa parte aqui, talvez deve ser para colocar algum sensor de obstáculo. Aqui o botãozinho de ligar e desligar. Ele utiliza aqui uma bateria de...
É uma 3,7 volts, mas aqui dentro não dá para ler direito aqui quantos miliampère-hora. Não sei se é 2.000 miliampère-hora ou algo do tipo, tá? Muito pequenininho aqui e tá tampando um pedaço, então não dá para ler direito aí as especificações da bateria. E para fazer o carregamento é aqui na parte de trás. Vamos ver se ainda tem carga nessa bateria. Ó, a câmera já fez aquela movimentada para baixo e para cima. Tá piscando as luzinhas porque tá esperando aqui a conexão aqui com o controle. As luzinhas aqui da parte de baixo, ó. A luz na parte da frente, atrás aqui, não sei se vai acender, mas eu vou desligar aqui e vou ligar o controle daqui a pouquinho para a gente poder fazer os testes. Deixa eu desligar o GPS para ver se para de piscar. Beleza. Apertei o GPS, parou de piscar, como vocês viram aqui, a luz ficou fixa. Se eu ativar aqui o GPS novamente, ele vai ficar piscando, esperando aí conexão com o GPS, né? Pegar a quantidade mínima de satélite para conseguir decolar. Eu desativando aqui, ó, você escuta aí dois bips, então a luz ficou fixa, então já dá para dar partida aí nos motores. Vamos fazer o teste aqui. Opa, isso aqui foi de calibração. Vamos ver aqui se é de calibração. Talvez sim, talvez não. Parou. Então, acho que foi a calibração horizontal. Vamos tentar de novo aqui. Aí, ó. Então, é para dentro, pessoal. Coloquei para dentro e já deu partida dos motores. Todos os motores funcionando. Deixa eu decolar ele aqui. Tudo funcionando, tudo belezinha. Vamos ver a parte de câmera aqui, subida e descida. Vamos ver aqui se é esse. Não. Ah, pessoal, essas setinhas aqui, ó, para cima e para baixo é para fazer a movimentação da câmera, tá aqui, ó. Apertar para cima, ó, e a câmera sobe. Só aperta para baixo, ó. A câmera desce, ó. Então você vai dando uns cliquezinhos aqui, a câmera vai subindo e vai descendo, ó. Fechou? Nas especificações do drone, pessoal, eu não vi falando aí sobre distância que o drone consegue chegar, nem a altura que o drone consegue chegar, nem aí todas as outras funções que o drone possui, tá? Não tem nada na descrição aí do anúncio do produto. Então nós vamos ver na prática. Qual vai ser o tempo máximo dele? Qual vai ser a distância máxima que esse drone vai conseguir chegar? Entre várias outras funções, tá ok, pessoal? Por isso que eu não citei aqui no vídeo, porque infelizmente lá no site não possui essas informações. Mas vamos ver tudo na prática. Quem me mandou esse drone aqui foi a Hobby Sky Story, tá, pessoal? O link deles vão estar aqui embaixo na descrição para você conseguir adquirir esse drone aqui pelo melhor preço, muito baratinho, o drone mais barato com GPS que eu já vi até hoje. Vou fazer vários testezinhos com ele aqui para a gente poder ver o que esse dronezinho aqui para iniciantes tem a oferecer e o que você consegue fazer com ele. Fechou, meus amigos? Não se esqueça, se você ficou comigo até o finalzinho do vídeo e ainda não se inscreveu, peço a você que se inscreva, meus amigos. A sua inscrição é muito importante para nós e faz com que o vídeo fique cada vez melhor. Não se esqueça também, já deixa aquele super like que dá aquela fortalecida. Se você gostou do drone, se você achou interessante, tá aqui embaixo o link, tem um cupomzinho de desconto e deixa aqui embaixo os seus comentários o que você achou desse drone. Se te interessa e se você tem interesse em querer comprar, corre lá, aproveita que tá com preço muito bom. Então é isso aí, meus amigos, forte abraço aqui com Deus e até a próxima, se Deus quiser. Falou!